Você viu que ele foi no médico, o médico estava examinando a barriga dele e falou assim: Martírio, me parece que você está grávida. Ele falou assim: como assim, cara? É possível, eu sou homem. Eu falei: não falei que você está, eu falei que parece. Bem, pessoal, estamos de volta aqui com mais um Fala Marral. Muito obrigado pela sua audiência. Vocês já estão vendo aqui, a minha tela está dividida. Hoje estou com o Cristiano Martínez, com o Gilnar Santos e o nosso grande entrevistado, Eros Prado. E aí, moleque! Fala aí, galera! Prazerzão estar com vocês aqui, hein? Cara, não tem. O que é atrás de você? Um boneco sem braço? Mano, isso aqui é um. Eu entrevistei esse cara. Inclusive, eu vou pedir desculpa mais uma vez. Pesquisei na internet. O Pânico, você que já foi do Pânico, o Pânico entrevistou esse cara. Esse cara é um cara de Ribeirão. Ele Mas criou ele uma. não dá o braço a torcer, né? Não mais, não mais. Esse cara, ele é de Ribeirão. Ele criou o Insector Sam, que é um inspirado no Jiraiya, no Giban, todas essas coisas. E ele faz, cara, vários vídeos idênticos, mano, muito bem produzidos, voltado esse perfil tipo de super-herói dos anos 80. E eu levei esse cara no programa e ele me deu de presente uma miniatura. Tinha braço e tinha outra antena, tá? O problema é que aconteceu um acidente, tá? Pedi perdão pra ele, mas eu faço questão de fazer parte aqui do cenário aqui da minha Que casa legal, como aqui. é que chama, cara? Insector Sam. O Pânico fez uma entrevista com Insector. ele. Sam. Depois vocês Eu tô procurem falando aí. na internet aí. Ó. Ó, Matheus, ó, Matheus. Vocês não me levam mal, não. É que eu tenho coisa mais importante. Por exemplo, eu tô fazendo compra com a minha família. Então vocês vão Jesus. rodando aí, tá bom? Tá. Você. Sério, velho. Durante a entrevista, Diz a aí se gente tá vai ter valendo um. já. Não, já tá valendo. Pessoal, você que ligou a sua TV agora, você está acompanhando sim mais um Fala Marral em casa. Estou com o Jonas Santos aqui. Estou com o Eros Prado e sim, o nosso gordo. O ministro do Diguinho com o traje a rigor aí, o Cristiano Martins, está com a família fazendo compras. Sabia que a gente ia gravar agora, com certeza a internet dele vai cair durante várias vezes aqui nessa entrevista, e a gente vai tentar conduzir aqui com o Eros, tá bom? O Eros, Fala, Marral. mano, eu quero saber o seguinte, cara. Eu não quero fazer aquelas entrevistas. Como que você começou? Ah, Conta a tua chato pra história. caralho. Não, não quero, velho, mas. Oh, como que você começou? Ah, brincadeira. Mano, Ah, eu comecei, cara, um cara, eu era escoteiro, aí um cara me levou pra barraca. Ai, que legal, que legal. Não, mano, mas eu fiquei sabendo que antes de você, eu quero, lógico que a gente vai falar da tua carreira como artista, mas eu fiquei sabendo que você trabalhava em hotel, velho, antes de. Recreador, cara, recreador. Eu sou formado em hotelaria, uma das minhas formações é hotelaria. Eu trabalhei em hotel, cara, desde 2000, como animador. Animador sociocultural. Famoso tio do hotel, tá ligado? Tio Eros. Você Tio tinha, os caras te Maisena, chamavam de Maisena, o né? apelido era Tio Maisena. Caramba, mano. Pode falar, fala, Eu ia Junão. perguntar pra ele se ele tem saudade, que eu acho que ele não faz mais isso, né? Tem saudade de trabalhar em hotel, para fazer o que ele fazia ou não? Então, cara, vou falar pra você. Dá Não dá muita saudade, dinheiro, né? cara. E eu faço Dá isso hoje saudade, mas não ainda. dá dinheiro, né? Eu faço isso hoje ainda. Eu coloco Faz. muito do lance de hotel, de recreador, em show, cara. Então, tipo assim, vou dar um exemplo. Agora a galera tá fazendo show em drive-in. Então, muito amigo meu falou: cara, foda pra caralho fazer show em drive-in. Pô, você tá lá no palco, os carros longe, você não sabe se a galera tá rindo ou não. Mano, pra mim, tô me divertindo pra caramba, cara. Eu já desço no meio dos carros, já começo a zoar, nem texto tô fazendo mais. Eu faço como se fosse uma venda de carro, tá ligado? Sacaneando os carros, já sacaneio o Renault, o Peugeot, a Spin. Pô, então, tipo assim, cara, eu já O levo muito pro Celta show esse lance sempre tem que da sacanear o recreação. Celta também. Ah, o Celta é maravilhoso, né? O Celta. Esses dias tinha um Celta todo ferrado no chão em Piracicaba. E eu falando dos carros onde vinha, eu falei: não, aquele Celta ali não, aquele Celta tá aqui antes do show. Ele tá aqui desde que o pátio era um desmanche. Putz, grila. O Junai de Piracicaba, o Junai, como que é a música do 15? Qual que é a música do 15? Canta aí pra mim. Vai lá. A 15, chala de 15. forfe, asa de barata, carcanha de grilo, jaqueta que fique, 305, 15, 15, 15. Maravilhoso, cara. Eu queria ter ser Piracicabano para torcer pro 15 de Piracicaba, cara. Deve ser sensacional. Ô, Ah, Eros, quase morre do coração. você pode torcer daí também, cara.
É verdade, né? Não, mas quando torcer pro time da minha cidade, eu tô no sal, cara. Eu tenho que... Se bem que meu time... Eu moro em Sertãozinho, né? Então, mas o time de Sertãozinho já teve na primeira divisão. Você falou que os caras acham que você é de Sertãozinho, né? Uma galera confunde. O pessoal me vem e fala, Sertãozinho, você fala, não, Pinhalzinho. Ah, mesma coisa. Não, é pior. Pinhalzinho, não, Pinhalzinho, velho. Oi. Pinhalzinho é, tão... Pinhalzinho é aquela cidade pequenininha que você vê um cachorro na rua, você sabe de quem é o dono. Isso não é piada, não. É verdade, velho. Ô, você liga, os caras ligavam pro meu pai. Ô, seu Eros, meu pai também era Eros. Professor, nossa, seu cachorro tá aqui na frente do mercado, não deixando ninguém passar. Cara, isso é maravilhoso, cidade pequena. Isso é sensacional, cara. Quantos habitantes tem? Hoje, cara, por incrível que pareça, quando eu mudei lá, tinham 14 mil. Hoje tem 12. Morreu ou não? O que foi? Lá. Coronavírus? Piada ruim. Cara, a galera vai embora. Caramba. É, o Eros, quando você trabalhava em hotel... Mano... Vixe, peraí que o Gordo quer falar. Fala, Gordo. Se você está com o pé dentro de lá, deu sensação de vazou, tudo vem embora também. É o ET, o extraterrestre falando. Tá, a impressão minha ou o áudio dele tá uma porcaria? É o ET. Não, dá pra entender nada. Isso vai ser foda agora. Então já devolve. Devolve. Devolve, tá um lixo. Por favor, faça questão. Eu preparei, eu tô com o papel no bolso aí, desse ligado aqui. Aquela máscara dele, daquele tamanho, tá cheio de comida dentro. Eu vou mutar você que você tá atrapalhando a nossa entrevista, tá bom? Eu tô comendo biscoito atrás da máscara. Roubou uma cream cracker do mercado. Cheio de wafer. Cara, é sensacional. E o Matilis, que tá aí no mercado, ele tem 4 filhos, velho. Imagina um gordo no mercado com 4 crianças. É incrível, velho. Parabéns, continua. E você viu que ele foi no médico, o médico tava examinando a barriga dele e falou assim... Martílio, me parece que você tá grávido. Ele falou assim, como assim, cara? É possível, eu sou homem. Eu falei, não falei que você está, eu falei que parece. Ô, mano, quando você trabalhava em hotel lá, cara, eu fiquei sabendo, foi o Carioca que te... Eu não sei se a gente, os caras falar, te descobriu, mas foi o Carioca do Pânico que foi lá um dia e te viu e falou, convidou pra ir pro Pânico, foi assim? Então, cara... O lance do hotel, eu sempre gostei muito, cara. O trampo que eu fazia, eu trabalhava com a parte adulta de entretenimento. Então, até a galera trabalha com criança, trabalha com adolescente. Eu, na verdade, fazia a parte artística. Eu fui nos precursores... Você já se apresentava lá? Você se apresentava? É, eu fui nos precursores do estado de São Paulo em montar em hotel o setor artístico. Então, do que o cara contratado, do que chama de fora, a gente montava dentro. Montava peça, personagens, tudo dentro do hotel. E então eu sempre gostei muito, cara. E o hotel chamava Mabes, né? Cesário Lange, cara. Os donos, muito bacana. Eu trabalhava com gosto mesmo. Não ganhava nada. A gente não ganha bem, mas a gente se diverte. E só que eu morava numa casa, cara, que não pegava. Pegava só o SBT à tarde e a Globo de madrugada. Então não pegava a Band nem a RedeTV. Então eu tava sem ver Pânico há muito tempo, cara. E os caras falaram, mano, o Carioca tá aí, velho. Não tinha nem parabólico onde eu morava. Você viu como a gente tá foda, mano. Meu, o Carioca tá aí. Eu lembrava do Carioca de Moridumbo, tá ligado? Se ele não aparecesse de Moridumbo, eu não ia reconhecer ele, cara. Meu amigo! Aí, puta, eu tava lá trocando ideia com os ossos, fazendo piada, não sei o quê. E eu fiz uma piada, mano, sujíssima. Eu não vi que ele tava perto. Meu, eu nem vou falar aqui, senão vai meter processo. É. Meu, sujíssimo. Pá, e ele olhou, ele tava do lado e de repente começou a rir. Ele. Bupa! Aí ele falou, meu, você que é o Maisena? Eu falei, sou eu. Ah, me falaram de você na recepção. Aí depois ele veio contar pra mim. Porra, cheguei no hotel, a recepção falou, você tem que conhecer o Maisena, você tem que conhecer o Maisena. Eu pensei, puta, um puta pau no rato, esse moleque chato pra caralho. Aí puta, começamos a trocar ideia. Eu falei, mano, vai no meu show, velho. Assiste meu show lá hoje, vai ter hoje à noite. Eu falei, nem vai nada, né, cara? Aí ele foi, levou o sogro, sacaneou o sogro dele. Aí no outro dia ele me viu fazendo uma parada na piscina, cara. Tava fazendo um personagem alemão. Uhum. Concurso de show, que sempre tinha, né? Só que a galera fazia só de normal, sem roupa, eu fazia já um personagem, fazia umas graças. Aí vai mais participar da concurso de roupa, tem de roupa, vai toda bunda vai tomar chupada. Aí, e tinha uma mulherzona, cara, era gordona. Eu falei, você que já tem um barrigo de chupa, bem grande, esse barrigão de chupa, paga pra cá.
Aí ele começou a rir, ele colou em mim. E a mulher veio, brincou, deu risada. E falou, cara, ô brother, como é que tu chama ela de gorda e ela dá risada? Falei, meu, sei lá, eu acho que não é o que você fala. É como você fala que eu lance, velho. Aí ficou aquilo na cabeça e tal. E ficou me cercando. Você faz show em São Paulo? Eu falei, puta, não faço, meu cara. Precisa que o cara quer me contratar, fazer um show, tal, não sei o quê. Aí deu um tempo, ele me ligou. Falou, mano, falei de você aqui. E tô com um quadro na minha cabeça que chama Inconveniente. Queria que você mandou o texto pra você, a ideia pra você, se você acha legal. Aí ele mandou, que a ideia era um cara chegando na farmácia, chegando no mercado, zoando a galera. E eu fui gravar. Só que não tinha personagem. Chegando lá, falei, mano, eu vou fazer um caipira. Que tinha um cara que morava comigo na República, Que o cara era... Ele é o Inconveniente, mano. Chama André. Ele é gente boa pra caralho, super amigo meu. Só que, mano, 6 horas da manhã o cara liga o som e foda tudo. E a bota tá na sala. E foda... Mano. E faz churrasco dentro da sala. E fumaça na casa inteira. E eu fiz ele, cara. Aí eu gravei o cara. Falei, ei, mano, tu gravou? Eu falei, gravei. Fiz um caipira. Não, caipira não. Pô, caipira chato, cara. Chato. Falei, puta, então já era, né, mano? Aí foi pra TV, cara, estourou no Twitter. Aí ele me ligou, porra, esse caipira é legal pra caralho. Quando dá certo, né, todo mundo. É. Aí a gente... eu achei que era um caipira com matinho na boca. Então eu falei, não, mano, não existe mais um caipira com matinho na boca, mano. Existe os caras. Eu acho que eu já assisti todos os vídeos, mano, daquele Inconveniente, velho. Já assisti todos. É legal, né, velho? E eu faço umas paradas que eu nem acredito, mano. Puta, eu faço umas paradas, cara. Até agora, falar pra vocês da TVWA, que eu sou... É, você tá indo pra lá agora, né? Sou apresentador de TVWA e tenho dois programas, cara. O meu mesmo, chama O Dono da Graça. Legal. E eu participo de um programa de sexo que chama Chat Privado. E os caras me chamaram pra fazer uma personagem pra colocar um pouco de humor no programa. E foi tão legal, cara, o personagem, que os caras já trocou. Virou um programa de humor com sexo, tá ligado? Legal, mano. Que legal. Eu faço uma personagem mulher, chama Gorete. É personagem novo. Pelo nome. Personagem novo. Criou pra isso. Se precisar de alguém pra seguir também, o Matias. Tá ruim, mas não tá te entendendo, mano. Arranca o fone e fala. Faz assim. Tá parecendo o ET de Marte. Fala sem o fone, vai. Pode falar. É sempre melhor. Tá uma porcaria do mesmo jeito. Volta pro carro, cara. Tua internet tá muito ruim, mano. Tá muito ruim. Volta pro lugar. Volta pro carro. Vou te mutar. Você não é ET, marciano, falando? É isso que dá. Vou te mutar, tá de castigo. Não, vou mutar, tá de castigo. Não, velho, eu vou falar um negócio pra você, mano. Trabalhar com artista é fogo, velho. Você, essa raça... A gente combina com o cara. Fala, velho, nós vamos gravar com ele tal dia, tal hora. É o Eros Prado, mano. O cara aí... Grande SBT, TVWA. O cara aí, um mito. Pagode da Ofensa. O cara fala, vou no mercado. Dani, a gravação, Dani. Ah, tá certo parabéns. Ele. Parabéns. Eu queria ser assim, velho. Eu queria ser metade... de maluco do que a galera acha que eu sou, velho. Ah, é? É mais personagem, velho? A grande maioria é personagem. Cara, o Inconveniente é um personagem, assim, que a galera mais conhece. O Pagode da Ofensa, cara, é no super-ego, tá ligado? Eu sei o que é isso, eu tô ligado. Pô, é o que eu sempre quis ser, cara. Eu nunca fui, entendeu? Eu não era. É. Mas o seu apelido mesmo é Maisena, né? Já era antes de ser... Vinha ser famoso, né? Não, então, Maisena veio do hotel, brother. Eu sei a história. Eu tudo. E não estudei hoje, não. O Marral falou, estuda sobre o cara. Eu falei, não sei, eu não preciso estudar nada. Já sei tudo, mentira. 15 segundos, estuda sobre o cara. Leva folha, cara. Não, mas essa história eu vi numa entrevista na internet do Maisena. Ele contou quando ele foi no The Noite. Quando você foi no The Noite, você contou a história do Maisena. Né? Não, isso, mas eu vi antes. Primeira vez, é. Isso, mas já tinha vindo. Visto, só pra quem não sabe a história do Maisena, eu sei que tem umas partes aí que talvez não pode contar com detalhe. Você consegue resumir pra gente? Porque tem uma galera que chama de Maisena até hoje, né? Tem. Puta, de Maisena tem... Quem me conhece há muito tempo de Maisena me chama até de Maisa, de Mar. Maisa, olha, apelido, cara. Apelido. Apelido do apelido, cara. Não, mano, você pegar uns brother do hotel, assim, de Miduca anos aí, os caras me chamam de Maisa, pra caralho.
Aí, tem, aí os caras escrevem, ô Maísa. Aí quando a gente lê, fala, mano, os caras estão te chamando de Maísa? A história, cara, a história do... Qual que é? A como história, que é a história, mano, é que fui trabalhar no hotel, fazer teste no hotel. Eu já trabalhava em outros. Fui fazer teste no hotel grande, no Bourbon Atibaia, mano. Puta hotelzaço, meu. 600 apartamentos. E me colocaram sozinho pra trabalhar com adolescente. Que era, na época, meu forte era trabalhar com adolescente. Aí, pô, mano, futebol e volta, molecada almoça, e piscina, e sai, e basquete. Não tinha, só tinha eu. Não dava tempo, eu vou pro quarto, me trocar. Não tinha essas paradas. Até a galera fazia, mas eu era sempre muito pilhado. Aí, mano, assou. Mas, meu, aquela parte lá do quinto, sabe? Aquela parte entre o quinto. Mano, ali ficou, a solda, cara. A solda. Ah, isso, o risco da solda. Mano, essa parte aqui, velho. Tá. Ai, meu Deus do céu. Vai não ter que editar. Não foi o Tobias. Não foi o Tobias. Foi, aquela, foi aqui, mano. E aqui, velho. Solda. Maluco. Do... Eu tinha que andar assim, brother. Andando assim, ó. Igual aí que vem o cowboy. Aí, né? Falei, aí, falando com a minha mãe, falei, nossa, mãe, como que tá aí o teste? Falei, tá bem, mas tô assado. Eu sempre assava, cara. Assava direto. Você levou em Pogloss? Eu não levei. Foi passar maisena. Eu já tinha passado umas vezes maisena. Falei, puta, é verdade, maisena. Aí fui na cozinha, os caras não queriam me dar maisena. Perguntou pra que que era. Falei, vou falar que é pra passar no... Mano. Falei, ah, é pra fazer uma brincadeira com as crianças, cara. Aí ele falou, ah, vou te dar um pouquinho só, hein. Falei, tá bom, meu. Aí passei bonito, passei no banho. Tomei banho, pá, passei. Pá. Pus na cueca, mano. Pus na cueca, brother. Pus dentro da cueca, mano. Falei, vou esculpir. Porque só tinha aquela cueca, mano. Aí, meu, aqui tava aqui, mano. Parecia uma fralda de velha aqui, ó. Cheio de maisena aqui. Aí chegou um brother. Ai, meu Deus. No quarto e deu um tapa na rua. Que zoeira, hein, mano? Pá. Mano, aí deu uma fumaceira. O cara falou, mano, o que tá acontecendo? Bate no rabo do cara, sai pó, velho. Você tá cheirando pelo lado errado. É ninja? O que, que é isso aí? É ninja? Eu falei, não, mano. Tô assadaço, tipo, passar maisena. E o cara, o cara nunca sabia, nunca tinha ouvido isso. Falei, pô, você nunca passou maisena, você tá assado, mano? Eu não, caraca. Falei, pá, você é um playboy. Aí o cara contou pra todo mundo, né, velho? Aí quando eu saí do quarto, a molecada já tava, maisena, maisena. Mentira, mano. Aí, mano, apelido, mano. Se você achar ruim, apelido, zoeira, qualquer coisa. Achou ruim, está ferrado. Tem que entrar na onda e ir embora. Eu tenho a minha história, cara. Eu sei que eu não sou entrevistado, mas eu queria comentar. Eu sou um cara bom para pegar apelido também. Porque quando eu tava, ó, da primeira à quinta série, da quinta à oitava série, os caras me chamavam de Biba. Pra você ter ideia. Por que Biba? Por causa da Biba do Castelo Rá-Tim-Bum. Eu era bem moreninho. Mas por que tem a ver a Biba, velho? É porque eu era bem moreninho. Mano, eu era muito escuro. Eu era muito escuro. Ficava na rua o dia inteiro e tal. Você aí era a cota da Biba. Sala. Eu era cota. Eu era o mais neguinho da sala. E aí, aí eu fui pro... Biba. E não era Biba de gay. Era Biba por causa da Biba do Castelo Rá-Tim-Bum. Aí depois eu fui pro colegial. No primeiro dia de aula, um cara virou pra mim e falou, Goiabinha, pega não sei o quê. Eu fui lá e peguei. Aí todo mundo achou que eu já cheguei na... Eu troquei de escola. Achou que eu cheguei na escola com o apelido já de Goiabinha. Virei Goiabinha aí por 3 anos da minha vida. Aí eu fui pra faculdade. Na faculdade, no primeiro dia de aula... Sempre no primeiro dia de aula, a professora, ela, ó, posso apresentar aí, pessoal? Vai falando o nome. Ah, eu sou o Fernando, eu sou o André. Aí eu peguei e falei que meu nome era Fred. Porque eu quis. Fiquei a faculdade inteira sendo Fred. Porque eu falei isso. Entendeu? Então, eu sou bom pra pegar apelido também, cara. O Fred, é o grande Fred. Não, é, exato. E meu nome, pra quem não sabe, não é nem Marral. Meu nome é Alexandre. Entendeu? Não é nem Alex, é Alexandre. Marral é outro apelido de outra história que outro dia eu conto. Caraca. Então, eu acho que eu mudo de apelido a cada 5 anos a alguma coisa nova. Daqui a pouco o programa já vai mudar de nome, né? Vai ter que mudar de nome. Papo com Goiabinha. Aí você fala assim, olha aqui no olho da goiaba. Aí, ó. Não, isso daí é zoeira certa, velho. Isso é zoeira certa, não tem o que falar. Então, o meu apelido, cara, na família, assim, de escola, é Juba. Juba? Quais é, por conta história?
Por conta do Armação Limitada, Jubilula. Lembra do Jubilula? Nossa, mano. Caramba, cara. Não é do grande Moliterno. Se eu contar os apelidos da minha família, eu vou ficar aqui a noite inteira falando com você, que minha mãe me chama de cada nome, meu pai, por aí vai. Minha esposa, meu Deus, inventou um trem novo, que é bom não compartilhar por aqui. Vamos seguir. Ô, mano, depois que você foi, a gente comentou aí do inconveniente. Beleza, você foi pro Pânico. Cara, eu acho que de todas as passagens pela TV que você teve até agora, foi a que os caras mais lembram de você, é o Pânico? Porque você teve na praça também. Ah, sim, cara, do Pânico, que eu fiquei mais tempo também. Uhum. E foi onde apareceu, né, cara? Entendi. O Pânico é impressionante, cara. Uma semana que eu tava no programa, já a galera me parava na rua pra fazer, pra tirar foto. Impressionante, cara. Sim, impressionante. O Pânico tava numa época muito boa, né? Também. Tava, cara. Tava mas uma crescente. O seu papel era muito marcante. Muito marcante. Eu tinha acabado de trocar de emissora, né, cara? Então. Verdade. Começou a pegar em muito mais regiões do Brasil. E veio com um personagem novo. Um cara novo do nada com um quadro novo, né? Geralmente a galera. O pessoal novo que entrava ia pouco a pouco, né? Participando, fazendo participação. Então já chegou com um quadro, que era um quadro curto, cara. Tinha acho que um minuto e meio o primeiro quadro que foi pro ar. E o primeiro foi o da farmácia? Foi o da farmácia. Foi da. Eu tive duas farmácias. O primeiro foi um da farmácia que eu coçava a bunda. Eu lembro. Esse é o humor brasileiro. Que dá certo ainda. Porra, cara. Eu falei, mas o que é pra fazer? O que era pra fazer, mano? Era pra entrar lá. Cara, entra lá, compra um remédio. Opa, peraí, voltando aqui. Sumiu. Entra lá, compra remédio, faz o que você quiser. Eu falei, mano, eu vou falar que eu tô com coceira no rabo, né? Tudo rabo. Vamos levar pro rabo, que o rabo ganha, né, velho? E no período que você teve lá, como que era os bastidores? Eu já fui no Pânico uma vez com plateia lá. Eu lembro, antigamente eu tinha um problema. Chato pra cara, demorado pra cara. Cara, é um inferno, mano. É um inferno. Não, cara, fala pra galera, mano, não vai em plateia. Não, cara. É uma porcaria. Você tem que chegar muito mais cedo, embora mais tarde. Seu fica quadrado, fica sentado na bancada. É uma porcaria. Ninguém não. Tira foto com você. Você fala, ah, vou tirar foto com os artistas. Ninguém. Os caras querem gravar e querem vazar. É verdade. Não, pra você ter ideia, eu saí da. Como eu falei, moro em Sertãozinho, tive que ir pra São Paulo. Saí daqui quase de madrugada, fui pra São Paulo, ficamos lá, tipo, chegamos lá 10 horas da manhã, a gravação começou acho que às 9 da noite. Ficamos numa fila, sentado na calçada, na porta da Band, lá umas 10 horas. Ganhou aí um pão com suco. Aí você entra na Band, ganha um pão com suco. E aí você fala. Não, eu quando eu fui, eu gravei, tá? Eu postei no YouTube tudo depois, porque eu já tinha um programa de TV. Em Sertãozinho, e eu fui para fazer conteúdo pro meu programa para mostrar os bastidores do Pânico. Aí, beleza, eu fiz. Mano, a gente editou a matéria igual o Pânico faz. A minha missão era. Eu tinha um boné escrito Fala Marral, era dar um boné para alguém do Pânico e fazer o cara pôr o boné na cabeça. Tipo aquelas missões do impostor, sabe? Faz a Anitta, não, porque nem existia na época, né? Mas faz o sei lá, a Glória Pires. A mandar um beijo pro repórter. Pronto, já valeu. Essa é a missão. E a minha missão era essa. Entrar lá no Pânico e tal e fazer alguém botar o boné. Eu consegui que o Starblish colocasse o boné, bateu foto comigo lá dentro num dos intervalos. Mas foi só isso, velho. Foi só isso. Eu fiquei, tipo, horas e horas e horas e horas. Só... Foi o pior dia da minha vida. Tipo, é uma bosta. É uma bosta. Porcaria, porque você sente um zero à esquerda lá mesmo. Você é mais um no meio de uma multidão. E pelo menos gerou o conteúdo. Não, é uma bosta. Programa. É uma bosta. E, mano... E você paga pra ir na excursão? Paga pra ir. Pagar o ônibus, beleza. Mas você paga como se fosse pra entrar num parque, num museu. Não, e todo aí você paga. Você paga chega... pra ir, a Band paga pra trazer gente. E alguém recebe essa grana e não sou eu. É verdade. E é isso aí. E aí você chega lá, cara. Eu lembro quando eu fui que tinha uma moça lá, uma ruiva lá. Eu acho que ela tá na Band até hoje. A Rose. E ela olhava... Eu acho que é essa moça, a Rose. Ela olhava um por um, tipo, você via que a menina ou o cara era bonito, vai sentar atrás do Emílio. Via que era feio, vai pros cantos mais longe das câmeras. Olá. Entendeu? Ah, mas enfim, foi interessante. Que plateia, mano, como da que... gente feia, pá! Mano, como que eram os bastidores? Eu tô ligado que você ficava mais nas externas, mas você participava também das reuniões, de tudo, como funcionava lá? Sim, participava da reunião. No programa ao vivo, cara, eu não ia porque eu faço show, né, velho? Então, uhum. Sábado e domingo era o dia do show, velho. Yeah. E... Então, não, participava da reunião.
E os caras cara muito lesados na reunião, cara? Porque, tipo, vocês tinham os caras tinham umas ideias absurdas, né? Então, tipo, os caras faziam algumas coisas pra, na reunião, deixava fluir naturalmente, processo de criatividade. Cara, é, reunião de criatividade é sempre legal, né, velho? Reunião de criatividade é sempre bom. Quando você tá solto pra criar, quando os caras te dão liberdade pra criar, pra fazer, é sempre bom, mano. Então, tem dias que foi sempre muito legais, mas tem dia que vem a bronca aqui, né, cara? Não tá dando ibope, vamos levar bronca, vamos ver o que a gente vai fazer. Quebra-cabeça, não sai nada. É chato pra caramba. Teve alguma coisa... Pode falar. É, mas quando é, tipo, bacana, até hoje, cara. Hoje ainda mais, pelo TVWA, puta. Os caras dão uma liberdade absurda. Às vezes eu tenho umas ideias, eu falo, os caras, mas vão fazer. Eu falei, nossa, mano, vai dar uma merda. Cara, peraí, você tá falando que você tá numa TV agora... Que os caras vão te dar mais liberdade que você tinha no Pânico, é isso que você tá me falando? Ah, muito mais. Não, já tem muito mais. Vai fechar essa televisão, cara. Mano, assiste o chat privado, velho, pela TVWA. Quando foi o primeiro episódio pro ar, o dono me ligou. Falou, mano, vamos ser presos e a TV vai ser fechada. Eu imagino, velho. Ele falou, cara, vou ter que pôr às 3 da manhã, porque tá um absurdo o que você tá falando. Mano, não tinha um pi. Colocaram um pi no programa... É um problema de sexo. Eu faço uma véia. Mano. O problema é assim. Uma gostosa apresentando, que reveza cada mês. Uma senhora que chama Terry, cara. Uma senhora tem quase 70 anos, super elegante. Fala bem. Uma maravilhosa. E eu de véia. E eu faço um papel que eu sou amiga da Terry, mas eu não combinei nada com ela. Tá tudo na minha cabeça. Então eu encho o saco dela pra caralho. Aí um dia ela falando, ela falou assim, deixa eu falar. E tinha um vibrador aqui, e eu peguei o vibrador e falei assim, Terry! Vai chupando esse picolé de morango aqui, vai! Essa TVWA, você comentou no bastidor, mas eu acho legal comentar aqui no ar também, ela ainda não tá no ar, você tá gravando, vai lançar essa TV? Ela tá no ar. Já tá no ar, você que vai estrear, então, como que tá funcionando lá? Não, eu já estreiei, meu programa já estreou, o chat privado já estreou, o Dono da Graça, meu programa, eu faço o Dono da Graça, o chat privado, e tem um quadro do Pagode da Ofensa, que são pílulas de 15 minutos que ficam passando durante a programação. Mano, eu acho, cara, que sinceramente, eu acho o Pagode da Ofensa uma das coisas mais criativas da internet brasileira dos últimos 10 anos, cara. O que vocês fazem? Mano, a forma que vocês passam trote, não só apenas ir na rua, e, inclusive, eu já vou até te adiantar uma pergunta que eu queria fazer já. Quero saber se você já apanhou. Com certeza, eu imagino que já. Queria que você tivesse alguma história legal, você compartilhasse com a gente. E também, só elogiar os trotes que vocês fazem, a forma que vocês passam o trote. Eu acho que eu nunca vi ninguém passar. Eu já vi um cara ligar e ficar sozinho falando. Mas vocês passam trote e 5 pessoas, cada um faz uma rima. Eu acho que é no improviso. E é muito, mas muito engraçado. Muito engraçado. Pagode da Ofensa é sensacional, cara. Parabéns. Mas você já apanhou na rua aí, fazendo Pagode da Ofensa? Já, mas é assim, cara. Eu tenho um feeling, assim, eu não sei, a maioria das coisas que os artistas sabem fazer, eu não sei. Sabe tocar, não sei. Sabe pintar, não sei. Compor, só se for paródia. Mano, eu sou uma puta bosta. Só que uma coisa que eu sei, eu sei olhar pra pessoa, cara, e saber se ela vai ficar brava com o que eu vou falar, se ela não vai, o que eu vou falar que ela vai ficar brava. E eu tenho um tempo rápido também de raciocínio, sabe? Bom, então, sabe, é o tempo da pessoa passar, conseguir fazer a piada. Você sente o corpo da pessoa falando, entregando, mais ou menos, se ela vai gostar ou não? Ou só... Ai, meu corpo antes... fala. Vê se já manja aí. Cara, não sei. Eu sei que eu olho e falo, mano, eu posso zoar. Tipo, igual que eu dei exemplo da moça que tinha um barrigão no hotel. Eu falei, eu vou zoar que ela tem um barrigão de chope e ela vai achar graça, eu sei que ela vai. Então eu sei que a pessoa às vezes vai ficar pistola com alguma coisa, e eu penso assim, puta, pra esse quadro aqui, pra esse episódio, eu quero que alguém fique bravo. Eu falo, então eu vou dar uma arriscada na galera, vou arriscar naquele cara, ele vai pegar pilha. Uhum. Então já aconteceu muitos, cara. Levei uns socos na cabeça já de skatista, chute na canela, já correram atrás de mim umas 3 vezes, mas não me pegaram, mas eu corri bem. E teve um deputado, cara, em Brasília. A gente fez em Brasília. Você coloca Pagode da Ofensa em Brasília, sacaneando os políticos. Sim. O cara me deu um soco no saco e um tapa na cara, mano. Um combo assim, ó. Pá! Caramba, mano.
Você sabe que eu sou o cara que denuncia os ladrões. Sim, sim, sim. É. Ladrão que der da ladrão. É o meu irmão. Quando acontece isso? Você processa o cara? Não processa? Você deixa, não, velho, não, não. Pô, esse cara, ele ainda eu tá eleito? Eu fui encher o saco do maluco, fui encher o saco do cara, né, velho? Verdade. Fui voar. Eu peguei um avião, fiquei, puta, fui lá, pesquisei da vida do cara pra foder o cara. Vou processar o cara aí. Mano, o Pagode da Ofensa, eu lembro de ter visto ele no rádio. Eu não sei se vocês ainda estão no rádio ou se vocês estavam no rádio. Qual que foi essa parada aí quando vocês fizeram esse programa? Eu vi, cara, foi, era muito legal a galera. Vocês ligavam para as pessoas e... Como funciona? Tipo, o povo te passava o nome e a zoeira? Tipo, chama o cara desse apelido que ele, cara, vai apelar? O Pagode da Ofensa tá fazendo fez sete anos agora, em dia 8. Uhum. 7 anos, velho. E já foi pro Pânico. Do Pânico foi pro YouTube. Do YouTube deu super certo. Estamos chegando a 7 milhões de inscritos. Caramba. Já participou de programas de TV, cara, participou do Passo Repasso Beleza, mas a gente tinha um quadro no Domingo Legal. Mano, várias coisas. A gente fala que é a laranja mais espremida de todas. Mas é um formato, velho. É um formato, mano, que vocês inventaram. Então, só que é uma parada que não existe. Você não vai para outro país e tem. Não existe. Essa parada não existe, tá ligado? Ah, sim, os caras estão fazendo... Pá, aí mas vamos fazer trote. Na verdade, a rádio é só o trote que a gente faz na rádio. E agora a gente não faz mais na rádio, a gente faz um estúdio nosso, que é em Campinas. E cara, o que é o trote? O trote é você... Geralmente a pessoa liga para sacanear alguém, mas tem que enrolar, mentir, né? Tem que enrolar que é outra pessoa. Só que a gente foi para outra pegada. Mano, vamos ligar e vamos já direto na letra. O cara pode saber que é a gente, pode não saber. Vamos ligar. O que aconteceu? Puta, um amigo meu... foi passar... Tá, vou pegar uma história aí, cara. Puta, o cara lá que foi sair com um traveco, e o traveco foi buscar o traveco de moto, e o traveco... Quando o cara chegou lá, não tava, o traveco não tava mais na garupa, tinha caído, e o cara não tinha... Caramba! Aí você fala, puta, mano, ô Ronaldo, nem que me mate, mas por que o traveco não aproveitou e já encaixou em gato, tá ligado? E aí... Ó, você que tá acompanhando o programa, que nunca viu, eu acho muito difícil você nunca ter visto. Depois vocês entrem no YouTube e escrevam Pagode da Ofensa, cara. Duvido você não cascar o bico. É muito engraçado, é muito engraçado. E o trote, a gente... É assim, o cara passa a história, o gordinho, ele lê pra gente a história. Ó, tem uma história aqui. A história é tal. A gente lê muitas antes, porque a gente recebe de tudo que é lugar. Então, pô, recebi essa aqui, gente, achei legal, a gente vai botando no banco de dados. Mas depois você não lembra dela, né? Sim. Aí o gordinho lê e falou, ó, tem uma história aqui tal. Vou ligar. Vocês gostaram? Gostamos. Vou ligar. Aí ele liga. Aí cada um pensa na sua ali, uma ou duas rimas, né? Mas a gente não conta pro outro, porque a gente quer fazer o outro rir, entendeu, velho? Sim. A parada é que é fazer o outro rir. E às vezes sai umas que é maravilhoso, cara. Não, mano. Tem cada sacada, velho. Tem alguma história legal que você comentar alguma coisa? Ah, tipo, uma das primeiras foi que pegaram o cara do interior. Você sabe que tem muito esse interior. E pegaram ele comendo uma galinha. Aí eu falei, não lembro o nome do cara, mas José, ô José, vou mandar aqui sem dó. O vídeo que você procura no Xvideos é do Cocoricó, né? O que é a ideia, mano? No trote, a ideia é o quê? Não é zoar, falar rima com galinha, porque a galera já viu. E como eu não tenho a imagem da pessoa ali, né? Tem só a história. É. Então eu tenho que bolar, tipo assim, uma piada. Uma associação. Sair do comum, sair do comum. Não, não pode ser uma coisa que o cara imagine. A piada é isso, cara. Não pode ser uma coisa óbvia, né? Você ri do inesperado, né, mano? Você ri de uma parada que você nunca viu, do inesperado, de uma sacada. Entendi. Então é esse que é o lance. Ô, Juná, você quer comentar alguma coisa? Tem alguma pergunta aí? Não, eu tô anotando aqui a piada do Cocó. Vou anotar as outras também que ele foi falando aí. Cara, e amanhã a gente vai gravar um quadro novo amanhã. Já fala pra gente em primeira mão aí. É, ué. Da ideia. A gente criou alguns quadros novos, uns que a gente copia. A gente começou a acordar a galera. A gente tá indo na casa da galera acordar. Já acordou uns youtubers, acordou o Zóio.
acordou. Peraí. O Zóio já me deu entrevista, o Zóio já veio no programa. Eu estourei uma garrafa de champanhe nas costas dele. Gente boa demais. Acordamos aqui de bengala. Esse... Tchau. Ah, esse não veio no programa, não. Ainda não. Aí, mano, a gente. O último episódio saiu hoje, depois vocês assistem lá. É os caras me acordando. Só que o foda que foi o seguinte: pra acordar a galera, a gente vai lá, a gente bate o pandeiro, faz uma rima, assusta a pessoa, mano. Os caras acabaram com a minha vida, mano. Eu tinha acabado de voltar de um show de Goiânia, foi duas semanas. Foi o Dia dos Pais. Uhum. E a gente, eu fui direto pra chácara do Lelê, e a gente ficou mamando, eu não tinha dormido, cara. Peguei o voo de madruga, tal, não tinha dormido. E os caras enfiando cachaça em mim, eu bebendo, pá. Capotei na rede, dormindo. E eu falei, cara, eu falei assim, mano, eu falei lá, pô, um dia fuder nós, né, moleque? Pra fuder a galera, e capotei na rede, maluco. O que eles fizeram com o dia? Não, os caras já me chegaram com um balde de água, pá, cuecão até a cabeça. E o Tata foi jogar farinha na minha boca, mano. Bateu o copo na minha boca. Quebrou o teco do meu dente. Ai, falei, puta, mano. Cara, vocês estão pior que o Pânico, mano. Realmente. Vai sair amanhã esse vídeo? Não, saiu hoje. Já saiu. Você foi lá, saiu. Lá. Então, o pessoal que estiver acompanhando, saiu aí no dia da nossa gravação. Saiu quarta-feira passada. No canal do tá Pagode da Ofensa. Tá no Pagode da Ofensa? E amanhã a gente grava um quadro novo, velho. Que é baseado naquele esquema da tia... Lembra da tiazinha do H? Ah, depilar? Então, é assim, a gente vai pegar uma mulher uhum. e ela vai fazer perguntas pra nós. Se a gente errar, a gente vai levar algum castigo. Vai ser depilar, sei lá, fazer alguma coisa. Mas não é qualquer mulher. Vai ser a Elisa Sanches, não é? Pra quem não conhece, Elisa Sanches é a maior atriz porn star do Brasil hoje, Elisa Sanches. Queria deixar claro que eu não conheço a Elisa Sanches, tá bom? É, boa sorte aí. É a minha califa brasileira, mulher. Pra vocês aí. Ó, eu não entendo nada desse mundo de pornografia, mas ó, você comentou de um cara aí que você acordou. Ah, a Elisa você não conhece, mas o Kid Bengala você conhece, né? Não, véio? pra você ver, ó. Eu fiz aniversário dia 10. Aí os caras lá do programa, cara, o Peru, é o nome do. Apelido, cara, Peru. Foi me mandar parabéns no WhatsApp. Olha como que ele me mandou. Deixa eu ver se vai dar pra vocês lerem. Parabéns, Alex Marral. Vem aqui buscar seu presente. É assim que eu recebo os parabéns aqui via WhatsApp. Tá bom? O pessoal me ama, tá? Ô Eros, você também foi pra Praça Nossa, velho. Como que você foi parar na praça, velho? Na semana do casório, o que eu fiz? Falei, vou fazer, curtir a festinha, né? Foi naquele lugar que você conhece muito lá, o Chuchiro, sabe? Não, conheço nada. Não me comprometa, conheço nada, eu não frequento esses lugares. Cara, sabe o senador da praça, quem faz é o Saulo Laranjeira? Ah, claro, o Saulo é o cara que ele marcou de vir gravar aqui com a gente no Fala Marral e deu migué e sumiu em cima da hora, mas eu sei quem é. Deixa quem é. O cara já tá velho, deixa o cara. Aí, mano, mas é gente boa, eu sou fãzão dele. Esse é artista, hein, velho? Ele é bom pra caramba, eu admiro o personagem dele. Cara, é um personagem que é atualizado até hoje. Muda. Ali é só um pedaço, cara. O cara foi, ele escreve, ele, mano, compõe, toca, dança. O personagem é um artista completo. E ele saiu pra fazer uma novela na Globo. Ele fez até a novela da Globo, né? É, foi nessa época. Ele saiu pra fazer novela na Globo. Aí eu recebi um convite. Eu era muito amigo do Matheus Ceará. O Matheus Ceará comentou de mim lá pro Marcelo. Pô, podia trazer alguém, né, alguém pesado aqui, alguém pra substituir enquanto ele tá lá e tal. Aí fizeram esse convite. Então eu fiquei lá um ano, cara. Foi bem intenso, cara. O quadro foi pro ar, fez um sucesso bacana, assim. Muitas pessoas que não me conheciam por Pânico acabaram me conhecendo, um pessoal acima dos 60 anos, foi muito bacana. E, e eu participei também do... Cara, qual é o nome? Proibidão. Ah, o Proibidão da Praça. Proibidão da Praça. Era um show que tinha na Praça é Nossa. Cara, pra mim foi legal pra caramba, porque, mano, gravar do lado do Carlos Alberto, né, cara? Gravar num lugar onde, mano, artistas fodidos gravaram durante a vida inteira. E eu tava ali, cara, no mesmo lugar. É. E eu lembro do pessoal falando show da praça. Assistia de criança a praça, show da praça. Falei, caraca, tô na praça. E tô no show da praça, cara. Que animal isso, mano. Então, assim, foi muito gratificante, sabe?
é um tipo de trampo, assim. Eu prefiro muito mais o humor do pânico, o humor que eu faço hoje no pagode, assim, a liberdade, né? Sim, sim. Mas admiro muito o lance da praça, porque, assim, pra mim foi muito gratificante, foi uma puta vitória, assim. O Proibidão é teatro, né? Proibidão era teatro, é. É teatro. Não, o Proibidão o Proibidão é aquilo que você não pode contar na praça, né? São aquelas piadas mais pesadas, né? Isso aí. Era eu, Matheus Ceará, Marley Cevada, que é a Nina, e o Saideira. Saideira? Top demais, top e demais. Todos quase vieram, o Paulinho Gogó não participava? Porque o Paulinho também tem umas piadas boas. Não, o Paulinho Gogó é puta. Bom, né? Manfrini. Um dos caras mais fantásticos que eu conheci, cara. Paulinho é monstro, cara. Para ele não era negócio, né, mano? Porque ele perdia show dele. Ele tava numa crescente muito boa. Era o ano que ele estourou, assim, cara. Que ele tava vindo. Era o ano que ele estourou. E é filme, né? Ele não é filme, saiu. Então, cara, ele fez aquele filme que eu esqueci o nome. Farofeiros. Farofeiros. Aí saiu um filme dele, né? Da história do personagem Paulinho Gogó. Só que estreou bem na pandemia, mano. Aí acho que vai voltar a estreia, né? Acho que assim que passar tudo vai voltar. Sim, sim. Não, mas o Manfrini é sensacional. O Manfrini também já tive a oportunidade de entrevistar ele. Um cara... E é um cara, velho, que você vai assistir o show dele. Mano... É um cara que você não sabe se ele tá no texto ou se ele tá improvisando. Ele mistura demais as coisas. E, porque ele interage com a plateia, mas ele consegue fazer de um jeito que tá dentro do texto dele. Eu não sei porque ele monta, velho. Eu olho muito isso, cara. Eu gosto muito de observar. Eu amo ir no teatro ver stand-up. Cara, o Manfrini é um cara diferenciado. Eu também já, esses dias eu conversei com o Otávio Mendes. Pra quem não sabe, Otávio Mendes é a freira lá do Terça Insana lá, irmão. Otávio Mendes, poxa. Também monstro, né? Ele era da praça também, trabalhou na também praça. Pra quem não sabe, o Otávio Mendes, ele também na praça, ele era aquele ex-gay, né? O Valmir estressado. Fez outros lá, personagens, né? Também, o estressado, é. Isso, é que a freira estourou demais, né, mano? A freira do Terça Insana. No YouTube. A freira no YouTube viralizou muito, muito, muito. E o Otávio... Eu acho que quase sempre, toda entrevista eu falo essa frase que ele me falou, que eu guardei pra vida. O Otávio, ele me falou que o humor, quando ele escreve, ele gosta de definir a linha emocional que ele quer o público. Tipo, ó, aqui nós vamos botar o cara mais pra cima, aqui um pouco mais pra baixo, e aí ele vai definindo. E eu achei isso sensacional, velho. E eu acho que o Manfrini, ele faz isso, cara, também. O Manfrini, ele é um cara bom demais, velho, demais. Ele é muito bom. Ô, Eros... A gente tá caminhando pro final. Olha aí como o tempo voa, velho. Que é isso, mano? Mano, hoje, o que você tá fazendo hoje? Fala pra gente, resumo. Porque você faz muita coisa, né? Você já falou da TVWA, se quiser complementar mais alguma coisa. Legal. Temos um canal no YouTube do Pagode da Ofensa, né, cara? Eu tenho um canal meu no YouTube também, que eu coloco alguns vídeos de stand-up e algumas coisas que eu faço. Chama Eros Prado, meu canal. Uhum. A gente tá com um projeto do Pagode da Ofensa também, agora junto com o Otávio Mesquita, que vai passar no Ratinho, cara. Vai passar no Ratinho e no Mesquita. É uma parada nova. Uhum. Tá pra estrear aí. A gente já gravou 2 episódios e tá pra estrear aí, cara. Agora não sei direito qual o dia que vai estrear. E tô na TVWA também, TVWA TV Nova. A gente comprou, não paguei nada. Oh, né? A Play TV. Que contrata! Então, É uma TV brasileira, cara. É muito louco isso, cara. Tipo assim, nasceu uma TV brasileira nova, cara. É muito louco isso de acontecer. Canal fechado. E canal fechado tem muito canal gringo, né, mano? Que também pega alguns materiais, alguns programas brasileiros. Porque precisa pegar, porque é uma lei. Mas a TVWA é 100% brasileira, cara. Então, e a TVWA tá ajudando muito o artista, cara. O dono liberou, tem uma programação que chama Palco WA. Que liberou para os artistas mandarem seu material. Se legal. Quiserem mandar com propaganda dos seus patrocinadores. Por exemplo, você tá aí. Algum quadro seu do Fala Marral. E o seu patrocínio é, mano, um Chope Pinguim, por exemplo. Você pode abrir lá. Chope Pinguim apresenta Fala Marral. E vai passar na TVWA. E você não vai ter que dar dinheiro nenhum pra TV, entendeu, mano? Que legal, cara. Então abriu esse espaço.
Mas a WA é uma TV com cunho geral, vai ter vários tipos de programa, é mais tipo Comedy Central, mais humorada, bem humorada. Cara, ela tem todos os tipos de programas. Quem tá na TV WA, assim, que a galera mais conhece? Eu, o caraca, tô ruim de lembrar, hein? O Evandro. o Evandro Santos. Que é o Christian Pior. Sim. Ele tá com um programa lá chamado Reinvenção, que é muito legal, cara. Ele pega uma galera nessa época da pandemia que teve que se reinventar por conta da pandemia, cara. Muito bacana. Show. É, a Jaque Cury, que também foi do Pânico, mas é, a galera lembra até mais fora do conta da parte fitness e tudo mais. Ela tem um programa de entrevista muito legal. A gente fala que ela é a Hebe da TPWA. Tá bem de Hebe, hein? O Gui Santana entrou pra TVWA também agora. Ele não tem programa ainda lá, ele acabou de entrar. A Marcela Tavares também. Vai estar com um reality show na TVWA. A Priscila Castelo Branco também vai ter um programa de humor. É uma humorista também. E a gente tem um programa de tiro, cara, que é muito legal. Tem um programa que a gente homenageia vários artistas famosos da televisão. Cara, tem muita coisa, cara. Tem programa de culinária, tem muita coisa legal, mano. Tem um programa infantil. A Rai, que era uma atriz que faz novela na SBT, cara. Rai Teichmann. Uhum. Ela faz um programa infantil lá. Chama Era Uma Vez, cara. Muito bacana também. E tem o meu programa lá que é pra avacalhar na noite, na madrugada, que chama O Dono da Graça. Os caras falam, como que é, mano? Não é disquete, não é programa de disquete, não é um programa de entrevista, cara. É um programa assim, mano. Pô, tive uma ideia de gravar um quadro e a gente vai gravar, entendeu, mano? É muito louco, sim, cara. O programa pode ser pegadinha, pode ser zoeira. Cara, aí eu faço. Tenho convidados que participam do meu programa. Tem um quadro lá que chama muito legal, que chama. Eu sempre quis fazer, cara, mas eu nunca consegui verba pra fazer na internet. É o Roda Roda Me Fodi. É baseado no Roda Roda Jequiti. Então tem uma roleta gigante. Eu apresento e tem a Carrasca. A Carrasca é uma gostosona, tipo tiazinha, gostosona, o cara tampado. O cara rodou, caiu lá, 100 pontos. Tem a palavra lá, tipo, igual uma forca, igual um jequiti, né? Igual roda roda de jequiti. Mas o cara se tem a forca, né? se o cara acertar, o cara ganha um ponto. Se o cara errar, a Carrasca vai lá dar um choque nele com uma máquina de choque. Ai, cara. Cara, é bom demais. A galera tomando choque é muito engraçado. Aí no final tem um vencedor e um perdedor. Aí quem perde tem um castigo, tem um revés aí. Esse último quadro foi o Rodrigo Cáceres que perdeu. E nossa, a Carrasca deu um desafio, deu um castigo pra ele, que ele tinha que ficar com a perna aberta. Ela põe uma pá de pedreiro embaixo, pá de areia, e ela pisava. Pá! Aí ia na sacoleta aí, do cara. Certeza que ele atingiu o timbre do Zacarias na hora, né? Sem dúvida. Aí os caras falam assim, pô, mas... Isso não pode ter mais em TV, imagina, bater no cara, fazer castigo, pôr uma gostosa, cadê o, né, tem caras femininas, não, pô, tamo um pouco se... A gente quer fazer o bagulho pra galera dar risada, porque assim, cara, pode ter gente que não gosta, mas tem muita gente que gosta desse humor antigo, mano, tem muita gente que gosta do que o Pânico fazia, o que tinha no Viva a Noite, a galera gosta, velho, tem muita gente que sente saudades, então, vamos fazer, vai ter crítica, pode ser que tenha, mas muita gente também vai elogiar, e a gente tá lá pra fazer... Cara, eu fui lá pra fazer o que eu quero fazer, o que eu gosto de fazer. Tô com a liberdade, então vambora. TVWA, ó, Sky 122, pode falar aí? Sky 122. Manda ver. Se na o pessoal net, da Tati, depois o pessoal cortar, não corta não, o pessoal a gente então, vai falar. Na Sky 161, na NET, claro, 122, na Oi TV 143. E pega também no Gato, no 180. Aqui na minha casa é no 180. Eu tenho aquele HT Box, sabe? Você compra, não paga mensalidade. O cara trabalha lá e o cara não assinou ainda. Mano, peraí que eu vou fazer uma story aqui antes de terminar. Galera, eu tô aqui com o Eros Prado aqui, ó, gravando Fala Marral de hoje. Vocês vão assistir. Segue meu Instagram. Você que tá assistindo a TV, segue meu Instagram, @AlexMarral. Tá bom? Tamo junto. O Eros, antes de terminar, eu só vou te fazer uma última pergunta, um último assunto que eu acho legal a gente falar. Antes de terminar, quero te fazer um pagodinho, hein? Ah, é? Não, fechou, então vamos fazer o pagodinho. Vamos fazer o pagodinho. Mas dá pra fazer, tipo, assim, na mãozinha, no improviso? Fala, Marral. Isso aqui você não aguenta. Eu só não sou seu pai, que sua mãe não tinha troco pra 50. É, uma goiabinha! Tamo junto, mulher!
Já sabia que ia vir uma parada dessa, né? Eu só não vou devolver, porque eu sou horrível com rima, mano. Goiabinho. Eu sou muito ruim com rima. Quer tentar, Edita, Junar? Faz amanhã não. E você põe. É, peraí que eu vou escrever aqui agora, rapidinho, eu vou ler. Mano, só uma coisa que eu tô curioso. Como que tá aí essa parada aí de show, velho, nesse período de pandemia? Só drive-in mesmo? Não tá rolando mais nada? Cara, pro Brasil assim inteiro, drive-in. Agora, sexta agora, cara, hoje a gente tá no dia 18, dia 21, eu vou fazer meu primeiro, vou voltar depois de 6 meses, fazer o primeiro show sexta presencial, 20, cara, depois 20, da pandemia. É. Tipo, ó, a gente gravou dia 19 a entrevista, tá indo ao ar dia 25, você que tá achando a gente hoje é dia 25, mas ele tá falando dia depois de sexta passada, essa é a linha do tempo, só pra ter só então, saber. Sexta passada eu tive meu primeiro show presencial. Numa bom casa de humor aqui no ABC Lotou Paulista, que é o Hilários. Não sei se você ouviu falar do Hilários. É uma casa de humor muito bacana, cara. Aqui tem o Hilários São Paulo e o Hilários ABC. Então, vou voltar a estrear com pessoas, lógico, né? Menos público, né? Espaço entre as mesas. Todo esquema, todo protocolo que precisa a gente tá fazendo. Estreou agora e tá muito legal, mano. Com o show Pagode da Ofensa, como você nunca viu. Show, mano. A minha internet está travando. A internet dele tá uma maravilha. Tá parecendo um robô falando também. Não. É, a minha internet melhorou. Tá. Tá melhorando. A minha internet está uma porcaria. Ainda bem que ficou uma porcaria no fim da entrevista. Então, mano, muito obrigado, tá, Eros, por você tá falando com a gente. Mano, muito sucesso para você. Quando você vir para Ribeirão, faço questão que você venha aqui no programa, visite o nosso estúdio. A gente faça mais uma entrevista com toda a equipe. O Martins não vai estar no supermercado. Faço questão dele estar tocando violãozinho. Vamos armar um churrascate aí, Ribeirão. Chama o Chico Loroto, o Roberto Edson. Nós já faz um churrascate. Vai ser só alegria. Mentira! Eu nem vou perguntar o que é... Eu nem vou perguntar o que é churrascate, porque eu acho você que... Você nunca fez um churrascate? Não posso, cara. Não posso. Eu não... Se eu podia fazer, eu já perdi a oportunidade. Não dá pra fazer mais. Mano, muito obrigado, tá? Isso galera aí. Galera que tá acompanhando aí, ó. Semana que vem o Fala Marral tá de volta com mais um entrevistado. Se vocês quiserem, se por algum motivo, eu não sei, tá? Algum pedaço dessa entrevista foi cortado, fiquem tranquilos. No YouTube você vê ela completa, sem corte nenhum, tá bom? A gente tá publicando aí essa semana. E Eros, muito sucesso e que você logo possa voltar os shows ao normal, faço questão de ir no teu show. E aí eu vou treinar pra te devolver uma rima aí. Ô, Jonas, você não quer tentar fazer uma rima aí? Eu não quero. Não? Eu não vou competir com ele, não. Deus. É engraçado que eu vou no show, cara. Quando eu faço show, tem uns caras que... Pô, posso subir no palco e fazer uma rima com você? Eu falei, pode. Aí subindo com o cara, falando, mano, mas você tem umas duas aí, no mínimo, né? Porque, mano, você vai soltar uma, eu vou ter que soltar outra, porque eu não aguento, eu preciso. Minha esposa fala que eu não sei perder. Ai, cara, muito bom. Você tem que saber perder. Deixa o moleque, ele fez a rima, deixa ele. Eu falei, não consigo. Eros, obrigado mais uma vez, mano. Tamo junto. Tá falhando. Galera, semana que vem Fala Marral tá de volta. Um forte abraço pra vocês. Tchau! E aí, gostou do vídeo? Ó, não se esqueça de se inscrever no nosso canal pra acompanhar os próximos vídeos. Também, dê o seu like e deixe o seu comentário. Isso é muito importante pra gente, tá bom? Ó, tem vídeo novo no canal. Se você perdeu o nosso vídeo anterior, é só clicar aí no vídeo que você tá vendo na tua tela. Até mais!